pick up your weapons and fight. Tinha passado com o Léo, 12 horas. Agora o bicho vai pegar! Cara, o cara não morreu de granada. Toma banho. Enemy down. First blood. Pô, peguei ele, Léo. Cara, no meio do tanque, pessoal. No meio do tanque, no meio do tanque. Ok, ok, tem que esconder. Tá. Pegando câmera, calma. Enemy spotted. Tá. Pedro, sou direito, tá pedindo, Pedro. Sou direito agora, sou direito, sou direito. Double kill. Atrás do tanque, atrás do tanque. Tropa de elite, eu sou de rua. Pega um, pega geral e também vai pegar você. Esquerda agora, Pedro. Boa, agora. Atrás do tanque agora, André. Esconde, esconde, atrás do tanque. Pedro, o tanque do fundo lá, tá? Tá. Ele foi pra porta vermelha, André. Atrás do tanque lá na porta vermelha. Porta vermelha, André. Aí, saindo, sai debaixo da copa agora. Tá passando sugestão ao fundo. Vai lá, Pedro. Vai lá, Pedro. Entra no meio. Avança, vai pegando pelas costas. Na tua direita. Aí. Da bobeira, não. Você tá na minha mão. Segunda-feira é só história. Tudo na ponta aí, vamos ver. Gabriel, rápido, André, rápido. Desce, André, desce, André. Mata primeiro, mata primeiro. Ultra kill. Valeu, pessoal. Olha a nossa. Hoje pode ser meu dia, pode até ser o seu. A diferença é que eu vou embora, mas eu